Eu sou a videira. Palestra realizada em 5 de maio de 1963. Neville Goddard. É-nos dito no capítulo 40 do livro de Isaías: a erva murcha, a flor murcha, mas a palavra de Deus permanece para sempre. Versículos 7 e 8. A Bíblia é a palavra de Deus em sua totalidade. Não importa o quanto ultrapasse os limites de nossa lógica, ainda permanece para sempre, e você e eu experimentaremos tudo nesse livro. Se no momento não podemos compreendê-lo, não tente mudá-lo e deixe como está. Isso se mostrará na mais maravilhosa série de experiências místicas que você já concebeu. Na verdade, você não poderia concebê-los. Portanto, nem tente mudar o livro, deixe-o como está. Fica para sempre. Tudo vai desaparecer e murchar, mas permanecerá para sempre. Agora nos é dito no Salmo 84. Bem-aventurados os homens em cujo coração estão os caminhos de Sião. Eles vão de força em força, o Deus dos deuses é visto em Sião. Versículos 5 e 7. Se você tem em seu coração a estrada que leva a Sião, você verá a Deus. E todos estão destinados a ir para Sião. Agora a palavra Sião aparece primeiro no segundo livro de Samuel, capítulo 8. Ainda não encontrei um livro escrito por alguém que possa lançar alguma luz sobre isso. Mas você escute com atenção, tenho certeza de que posso lançar alguma luz sobre isso. Não estou sendo arrogante, eu experimentei isso. Então aqui neste livro, o quinto capítulo, começando com o sexto versículo, começando com o primeiro, para esse assunto, e você passa por, digamos, 10 ou 12 versículos de 2 Samuel. A palavra Sião aparece pela primeira vez. Sião era Jerusalém antes ocupada por Israel. Os jebuseus a ocupavam, eram os coxos e os cegos, e era inexpugnável, não se podia tomá-la. E eles disseram a Davi: você não pode entrar aqui. Então eles disseram: os coxos e os cegos te protegerão. Bastaria o coxo e o cego para mantê-lo fora de Sião. Era assim que estava perfeitamente organizado, impermeável a qualquer ataque. Mas Davi tomou a fortaleza de Sião e a chamou de Cidade de Davi, que é a Cidade de Deus, a Nova Jerusalém. Então disse Davi: quem quiser levar os jebuseus, que suba ao poço, o poço de água. O poço de água era um poço perpendicular que levava da rocha abaixo à rocha acima na qual Sião foi construída. Li inúmeras tentativas de interpretação disso, e todas concluem que não faz sentido. Talvez o roteiro esteja distorcido, talvez alguém o tenha alterado, mas não faz sentido. Pois, disseram eles, Davi está tentando construir uma cidade secular ao mesmo tempo em que está construindo uma cidade interior. Assim, eles concluem que nenhum homem pode construir em círculo e para dentro ao mesmo tempo, a menos, é claro, que ele esteja tentando construir essa estranha façanha arquitetônica em espiral. Pois então você pode construir o círculo e o interior ao mesmo tempo, se for fazê-lo em espiral. Ao longo dos séculos, eles têm tentado encontrar exatamente essa estrutura no Oriente Próximo, onde chamamos de Jerusalém, e ela não existe. Está tudo em nós, toda a vasta Bíblia acontece no homem individual. E isso é verdade. Todo o meu mundo secular que estou construindo, e estou construindo o mundo interior. Aqui nos dizem, eu olho para ela e é composta de coxos e cegos, e eles são fortes o suficiente para me impedir de entrar para tomar a cidadela. No entanto, me disseram que devo fazer um esforço para tomar a cidadela. E Davi aceita. Então ele faz a declaração, quem quiser tomar esta cidadela deve subir o poço. De baixo para cima, é assim que ele sobe. Este é um eixo perpendicular que fica abaixo, e passa por todas as rochas, até o topo onde Sião é construído. E então virá aquele momento no tempo quando eu terei todas estas rochas,
Como nos disse no capítulo 5 de 2 Samuel, elas serão divididas bem ao meio, aquilo que dividiu a terra, e eu subirei em círculos. Movimento para a cidade de Sião. Pois nos é dito no Salmo 84 que multidões de pessoas estão esperando ansiosamente para subir em Sião para se exibir diante de Deus, esperando ansiosamente. O vasto mundo inteiro está esperando, mas eles não sabem como chegar lá. Você chega lá da mesma forma que Davi constrói a cidade. Disseram os críticos, nenhum homem pode construir em círculo e para dentro ao mesmo tempo, a menos, é claro, que ele se propõe a construir em espiral. De que outra forma ele poderia fazer isso? E eles não conseguem entender isso. Eles têm mapas, todos os tipos de mapas do Oriente Próximo, tentando de alguma forma interpretar isso. É onde Davi fez. Não tem nada a ver com a Jerusalém moderna ou qualquer Jerusalém. Esta é Jerusalém, esta é Sião, está é Jerusalém. E eu começo de geração na base do meu crânio. Desço até a base da minha espinha, é onde geramos neste mundo, e então inverto o processo. Alguém lhes disse, onde não me lembro, mas alguém lhes disse que nada neste mundo realmente existe independentemente da minha percepção dele. Eu posso, naquele exato momento, ter duvidado e então levado em consideração. Mas talvez eu tenha experimentado e provado pelo menos para minha própria satisfação que algo funcionou. Parecia tão completamente independente de mim. E então me dizem que há todos os coxos e cegos. Alguém não conseguia ver o caminho para um trabalho, não conseguia ver o caminho para alguma coisa, ele era manco, ele estava parado. E então me disseram, ele realmente não é independente de você. Você sabe, essa é a sua claudicação, essa é a sua cegueira. Ele está em seu mundo, esse ser está em seu mundo, e essa coisa toda está em seu mundo. Ele está desempregado e, no entanto, deveria estar, porque tem uma obrigação com a vida. Ele está desempregado. Bem, então, traga-o para o olho da sua mente, porque você é cego, você é o coxo. E então faça isso. E você faz isso sem o seu conhecimento ou consentimento, e funciona. E para cima você começa a fazer esse movimento secular. À medida que você muda este fabuloso mundo secular do lado de fora, você está subindo dessa maneira no interior. À medida que você sobe mudando seu mundo e tornando-o de acordo com seu sonho. Então deixe-me mostrar-lhe como é feito. Voltamos agora para o capítulo 15 do livro de João, que está relacionado com o capítulo 18 do livro de Isaías. Aqui nos é falado sobre uma videira estranha. Ele disse, eu sou a videira verdadeira, e meu pai é o agricultor. Todo ramo que em mim não dá fruto, meu pai o tira, e todo ramo que dá fruto ele poda, para que dê mais fruto, versículo 1. E você encontrará um paralelo em Isaías 18. Eu olho para o meu mundo, e tudo parece do lado de fora, menos tudo. Parece completamente independente da minha percepção, tudo neste mundo, eu não me importo com o que é. Esta, a coisa mais próxima no meu mundo parece tão completamente separada e independente da minha percepção dela, e esse é o meu mundo circular, enquanto olho para o mundo. Na medida em que eu posso pegar tudo no meu mundo e mudá-lo, e torná-lo conforme o meu ideal do que eu acho que deveria ser, sempre usando o amor como motivação. Deixe-me usar minha imaginação amorosamente em favor de cada ser neste mundo, e vê-los, como eles deveriam ser vistos se estivessem realmente gostando do que estão fazendo. Deixe-me convencer-me de que é verdade. À medida que provoco essas mudanças em meu mundo exterior, essa coisa secular, estou produzindo esse movimento secular dentro de mim. Estou ligando. E quando estou completamente convencido de que nada neste mundo existe verdadeiramente, independentemente da minha percepção dele, mais nada, eu completei esse movimento secular. Um dia,
Você atinge o último ponto e então vem aquele enorme poder de criatividade, que estava repousando na base da coluna. Era um poder enorme e você era isso. Era Deus o tempo todo, Deus em descendência. E aí você viu, e pode dizer a si mesmo, sei que sou o mesmo, ó meu divino Criador e Redentor. E você, como ela, moveu-se de maneira secular, da maneira mais perfeita, exatamente como uma serpente. Mas você subiu de maneira circular até Sião, para se apresentar diante do Senhor dos Exércitos, o Deus dos Deuses, e você é Ele. Todo mundo tem que fazer o movimento. Então eu lhe digo, você começou vendo o seu mundo. E se você olhar para o mundo, tudo parece estar em um círculo, tudo realmente é cego. Quem pode ver amanhã? Eles estão especulando, estão todos tramando e planejando o amanhã. Todos os grandes líderes do mundo estão tramando e planejando para nós. Nossos líderes políticos não estão tramando amanhã, eles estão tramando as eleições do ano que vem. Não este novembro, mas um ano a partir de novembro. Eles estão mais preocupados com um ano a partir de novembro próximo, do que com qualquer crise amanhã, no que lhes diz respeito. Eles não estão preocupados com isso, estão pensando em um ano a partir de novembro. Isso é um ano e meio de distância. Eles estão mais preocupados com os resultados do que com as coisas aqui agora, todos tramando, planejando e tramando. Eu te digo, esqueça. Olhe para o seu mundo e comece a fazê-lo. Pegue um simples em seu mundo, talvez seu servo, e talvez você tenha por causa das mudanças em sua vida. Você deve deixar o servo ir, deixar o empregado ir. Mas não o deixe ir ou ela vá para o vácuo. Veja os empregados lucrativamente antes de deixá-los ir. Quando você lhes der indenização por demissão, traga-os à mente e veja os empregados de forma mais lucrativa do que você os empregou. Ao fazer isso, você está subindo dessa maneira por dentro. Deixe todo o vasto mundo zombar de você. Eu não me importo com o que isso faz. Eles ainda estarão tramando para as eleições de amanhã, incontáveis séculos a partir de agora. Mas você estará em Sião. Todos devem se mudar para Sião, e você se move para Sião com uma técnica definida. Ouça as palavras. Eu sou a videira verdadeira e meu pai é o agricultor. Todo ramo em mim que não dá fruto, ele tira, e todo ramo que dá fruto ele poda, para que dê mais fruto. E posso lhe dizer, a verdadeira videira da eternidade é a imaginação humana, isso é Cristo. Cristo é realmente sua própria maravilhosa imaginação humana. É Ele que está fazendo o trabalho que deve subir, e é assim que Ele sobe. Ele sobe transformando cada ser por meio do amor neste mundo, mas cada ser, não importa quem ele seja. E quando eu contar a história, você pode neste momento achar esta videira uma árvore selvagem. Achei uma árvore selvagem. Sempre que ouço a história, sempre que você a ouve, naquele momento é uma árvore selvagem. E então o poeta disse, achei uma árvore selvagem, cuja força desenfreada tinha inchado em galhos irregulares. Mas eu podei a planta e então ela cresceu temperada em sua vã despesa de folhas inúteis, e amarrei como você vê nestes cachos limpos e cheios para retribuir a mão que sabiamente a feriu. Browning. E então, se você olhar, é uma árvore selvagem, selvagem. Eu trouxe tudo neste mundo baseado nos cegos e coxos do lado de fora. Estão todos cegos. Eles não podiam ver para onde estão indo. Eles estão todos reclamando, fazendo todo tipo de coisa, criticando, e eles eram mancos. Eles estavam precisando de ajuda, e eu permiti porque para mim isso era um fato. Então me disseram que não existe independentemente da sua percepção, toda essa cegueira e essa claudicação, é tudo que você empurrou para fora. E então, quando a encontrei, era uma árvore selvagem. Eu não a havia podado,
e ao longo de incontáveis anos, deixei que ela se transformasse em folhas inúteis. Então eu me tornei o agricultor, e então eu poderia podá-lo. Então começava a brotar, e então o botão se tornava a flor, e a flor se tornava a uva. À medida que amadureceu na uva, então cada galho que não tinha flores e uvas você o cortava. Não está carregando. Bem, então, corte-o para que ele não use esse enorme poder e solte esses adoráveis aglomerados que poderiam se tornar cada vez maiores, e você o corta. E assim tudo neste mundo se torna agora algo de sua própria mente maravilhosa. Não há nada neste mundo além de Deus, nada. Deus está levando todos aqui se individualizando, e cada um se torna Deus, com o mesmo poder, e então ele tem que fazer a mesma coisa, porque meu pai é o agricultor. Ele é o agricultor, e todo ramo que não dá fruto ele o tira. Então alguém alcançará um certo nível. Não há limite neste mundo, ele alcançou isso. Você não pode navegar neste mundo, não há status quo. Tudo bem, empurre-o para cima, algo mais adorável. E de repente, essa coisa está se movendo, e está se movendo de uma maneira peculiar, subindo por toda a sua espinha. E quando você fizer isso, para que nenhum poder do mundo possa mudá-lo, não há ninguém que possa convencê-lo de que isso não é verdade. Você provou isso. Você já teve a experiência. E você pode dizer com Cathy de Wuthering Heights, que sem dúvida são as palavras de Emily Bronte, mas ela coloca sua própria experiência nas palavras de um personagem. E ela disse, eu sonhei em minha vida sonhos que permaneceram comigo desde sempre. E depois mudei minhas ideias. Eles passaram por mim, assim como o vinho pela água, e alteraram a cor da minha mente. Emily Bronte, sem dúvida, acordou em um sonho um dia. Poderia ter sido um sonho diurno ou noturno, mas ela acordou no sonho, e daquele momento em diante, Emily Bronte nunca mais foi a mesma. Quando alguém acorda em um sonho para descobrir que o sonho não é um sonho, onde você diz, estou sonhando. Não, não estou. Estou acordado. É realmente assim. E o sonho se torna tão objetivo quanto esta sala é objetiva. Então você não pode pensar em nada neste mundo depois disso como você pensava antes dessa experiência. Você não pode fazer isso. Então você pensa em uma pessoa e vê a pessoa como ela gostaria de ser vista por todo o vasto mundo. Você pode não conseguir despertar nesse sonho. Mas isso é um sonho. Isso é um devaneio. Você pode não ter sucesso. Mas você não pode negar a experiência de que uma vez você estava sonhando de maneira semelhante, e acordou e lá estava ele, a personificação do que você imaginou que ele fosse. Você não pode negar isso. Então, se você falhar mil vezes, você não pode negar que existe a possibilidade de pensar em um amigo, vê-lo como você gostaria de vê-lo, como ele gostaria de se ver, e despertar nesse estado para ver que ele está realmente nesse estado, e então vem através deste mundo. Bem, quer você tenha sucesso ou não, você não pode negar a experiência. Então ela disse, eu sonhei em minha vida sonhos que ficaram comigo para sempre e mudaram minhas ideias. Eles passaram por mim como vinho pela água e alteraram a cor da minha mente. Como transformar vinho em água? Você não pode mudá-lo, é colorido, e a coisa toda permanece colorida. Minha vida é colorida, o pigmento da minha imaginação, tendo tido essas experiências, e não posso mudar isso. Então eu posso te dizer hoje, embora os estudiosos digam que não faz sentido, eu estava lendo este dia. E fui até minha Bíblia. Aqui, estes são os chamados maiores estudiosos sobre a pontuação bíblica neste mundo hoje, uma centena de tantos. Os livros têm apenas alguns anos. Então eu abri o livro, e na verdade foi isso que ele disse, alguém deve ter perturbado de alguma forma o roteiro, porque uma coisa é certa, e esta é a palavra que ele usou,
Uma coisa é certa: isso não faz sentido. E não há como eles reorganizá-lo para dar sentido. Faz todo o sentido do mundo. Pois, disse ele, Davi está construindo em círculo e para dentro ao mesmo tempo, e isso não pode ser feito, a menos, é claro, da façanha arquitetônica aceita, essa façanha arquitetônica incomum, de construir em espiral, construir em espiral. É exatamente isso que ele está fazendo. Mas o estudioso não teve a experiência de subir em espiral. E você sobe em espiral depois de construir e reorganizar o círculo. Então você pega cada pessoa em seu mundo, eu não me importo com quem ele é, quem ela é, e você os representa para si mesmo como eles gostariam de ser vistos pelo mundo, como você gostaria que fossem. Convença-se de que eles são, e então eles se tornam isso. E você está reorganizando e construindo o seu círculo. Ao fazê-lo, você está realmente realizando uma ação interna e está subindo. Como você gostaria que fossem, convença-se de que eles são, e então eles se tornam isso. Então chega aquele momento no tempo em que há um terrível rompimento das pedras. Lembre-se de que Davi disse, quem quiser subjugar os jebuseus, todos esses cegos e coxos, suba pelo poço de água, segundo Samuel 5, versículo 8. Devemos subir o poço de água, e esse poço de água está em você. É a sua própria maravilhosa coluna vertebral. Como trouxemos na noite de sexta-feira passada, Moisés descobriu a morada de Jeová, em uma árvore que estava em chamas. E, no entanto, embora em chamas, não o consumiu. Uma árvore flamejante, bem, eu sou a árvore flamejante, você é a árvore flamejante. É uma árvore flamejante real, e ainda assim não consome. Como aquele pequeno poema, só que nesse caso consumiu, duas mariposas foram enviadas pelo rei para investigar a natureza de uma chama, porque a chama é para uma mariposa seu Deus. Depois de algum tempo eles voltaram com inteligência incerta, um achou que era quente e o outro achou que era brilhante, mas eles não entendiam bem a natureza da chama. A terceira mariposa foi movida pelo verdadeiro desejo, dobrou as asas debaixo de si, e mergulhou de cabeça no fogo sagrado, até se tornar uma cor e uma substância com a chama. Ele só conhecia a chama que queimava nela, e só ele poderia dizer a quem dizer que voltou. Mas ao contrário desta chama, você retorna, eu volto. Mergulhei de cabeça na chama sagrada quando a vi, e soube que era eu mesmo quando a vi. Eu não hesitei por uma enésima parte de uma enésima parte de segundo, mergulhei de cabeça na chama sagrada e subi em forma de serpente em Sião, em meu crânio. Voltei para contar, para que eu possa dizer exatamente o que vai acontecer com você. Cada ser neste mundo vai ter a mesma experiência. E assim pegamos o cego, pegamos o coxo e paramos. Nós pegamos todas essas coisas, e as mudamos e as adaptamos ao nosso ideal de homens e mulheres neste mundo. Independentemente das manchetes, independentemente de todas as coisas do mundo, fazemos isso e permanecemos fiéis aos nossos conceitos dos outros, como devem ser vistos por eles mesmos e pelo mundo, e eles se conformarão com isso. À medida que eles se conformam com isso, você, sem saber de si mesmo, está realmente construindo para dentro. E, finalmente, depois de incontáveis, quanto tempo eu não sei, mas chega aquele momento em que você menos espera, quando essas pedras por onde veio o poço, são subitamente rachadas de alto a baixo. O templo está dividido de alto a baixo, e você, mergulhando na chama sagrada, sobe dessa maneira maravilhosa. Então nos é dito, virá diante de você um alto e de pele lisa. Novamente, lendo isso, eles disseram, pois são criaturas altas e majestosas. Eles não podem fugir da carne e do sangue exteriores. Não tem nada a ver com o etíope ou qualquer outra criatura majestosa que ele é. Ele é uma criatura majestosa, sem dúvida, alto e majestoso, mas esse não é o ser.
Você é serpentino. Você é serafim, um ser que é um ser flamejante. No entanto, você não consegue descrevê-lo. Rosto humano, sim, mãos humanas, sim, pés humanos, mas a forma que você não pode descrever. O melhor que você pode fazer quando chega a ela é serpentina, e é suave e é alta e é divina, é Deus. Então esse é o ser que nos tornamos à medida que avançamos. Você permanece neste mundo, vestido mais uma vez nesta pequena vestimenta, para contá-la a todos que a ouvirem, até que você vá embora e tire a vestimenta pela última vez. Pois ao se mudar para Sião, você é do reino de Deus. Esse é o reino de Deus. Mas a glória de sua herança não pode ser plenamente realizada enquanto ainda estiver usando esta roupagem. Mas o dia chegará em um futuro não distante, porque o que é a vida senão 3:10? E lembre-se de Davi na história que ele começou a reinar aos 30, reinou por 7 anos e meio, depois reinou por 33 anos e saiu aos 70. Você se pergunta, quem é esse Davi? Quem é essa criatura que conquistou Sião, que é chamada de morada de Deus? Sempre que você ouvir, você o verá em Sião, pois é onde Deus habita. E Davi a conquistou para ele, e quando Davi a conquistou, então ele liberta o pai. Assim, todo aquele que encontra Davi e o vê como seu filho foi libertado. Pois ele, como Davi, conquistou. Assim, ele vem se libertando os cegos, os coxos e os mancos. Posso lhe dizer, você terá uma experiência antes que o movimento serpentino ocorra, onde você antecipará a glória desse estado. Você encontrará uma cena, mas será precedida por um movimento semelhante em você, um movimento, e um coro celestial cantará. Eles vão cantar, chamando você pelo seu nome, você, ressuscitou. E então você verá os cegos e os coxos e os mancos e os mirrados, e enquanto você passa por todos eles serão transformados na criatura mais gloriosa que você já viu. Não haverá cegos, mancos e murchos, e você os verá todos e todos serão aperfeiçoados. Quando o último for perfeito, o coro exultará, chamando novamente pelo nome e dizendo, está consumado. E então, você será encorajado a continuar fazendo o que tem feito, contar tudo o que viu, mas você vai fazê-lo, e você ainda vai fazê-lo. Você pode nunca ouvir das centenas incontáveis cujas boas notícias você ouviu, porque apenas uma em cada 10 volta para agradecer. Portanto, não espere 2, eles não virão. Um sempre agradecerá, e os 9 seguirão seu caminho, dizendo que teria acontecido de qualquer maneira. Eles sempre poderiam justificar a boa sorte e nunca voltar atrás. Mas 1% sempre voltará, um em cada 10, devo dizer, então 10%. 10 voltarão de uma centena. Você vai ouvir isso por centenas, e eles vão dar como certo e seguir seu caminho. Por que eles acham que se eles voltassem e agradecessem, eles deveriam acompanhar o agradecimento com uma conta, e você não precisa da conta deles? Eles não sabem que você herdou o reino de Deus. Eles têm medo de voltar porque anexaram aos seus agradecimentos alguma expressão de agradecimento na forma de um presente, e você não precisa dos presentes deles. Mas eles farão isso e seguirão seu caminho e os 10%, apenas 10 em 100, retornarão. Mas quando eles retornam, isso apenas confirma isso maravilhoso, que você pode libertar os cegos e libertar os coxos. E como você faz? Anos depois, no meu próprio caso, porque isso aconteceu comigo em 1946, e foi em 1960 que este meu templo foi dividido de cima a baixo, e eu fui transferido em forma de serpente para Sião, na manhã de 8 de abril de 1960. Assim, de 1946 a 1960, continuei acreditando cegamente que poderia transformar as pessoas, simplesmente acreditando na realidade do meu ato imaginário. E assim eu acreditei.
Imaginei que você fosse fulano de tal, me convenci de que era verdade. Fui cuidar dos meus negócios e 10% me escreveram cartas ou me viram pessoalmente, ou me ligaram para dizer que funcionou. Os outros 90% seguiram seu caminho, justificando e pensaram que haviam economizado um dólar. Esse é o mundo. Mas, em primeiro lugar, não havia nenhum encargo associado a isso. No entanto, essa é a imagem do mundo. Então aqui, nos dizem que não faz sentido, alguém de alguma forma estranha mudou o roteiro. O roteiro não mudou. Eles não conseguem encontrar nenhum manuscrito mais antigo ou qualquer outro manuscrito que não diga a mesma coisa. Mas os estudiosos não conseguem entender isso, então concluem, uma coisa de que temos certeza, isso não faz sentido. Então eles têm certeza. Por que você não pode construir em círculo e para dentro ao mesmo tempo, a menos, é claro, disse ele, você está realizando a façanha arquitetônica mais incomum de construir em espiral. Bem, você está construindo em espiral, do qual você está totalmente inconsciente. Mas espiral só começa quando você vai conquistar uma terra onde há cegos e coxos. E aquele cego e coxo é Sião, governado pelos jebuseus. Disse que é tão impermeável ao ataque, é tão inexpugnável, você nunca poderia atacá-lo. Há a menor guarnição de cegos e coxos para afastar os golpes de Davi. Mas Davi conquistou Sião. Então ele disse, quem quer conquistar Sião, deixe-o subir este poço, a única maneira de fazê-lo. Eles pensam em um lugar muito grande, que é uma cidade enorme, e lá embaixo de onde veio a água que Davi e seus homens colocaram debaixo da terra, desceu pela beira da água, e de alguma maneira estranha subiu o poço e o conquistou por dentro. Bem, ele fez, mas não como eles planejaram. Porque a Sião que ele conquista é o seu próprio crânio, onde tudo o que você vê, embora apareça por fora, está dentro. Em sua imaginação, da qual este mundo de mortalidade é apenas uma sombra. Não há nada do lado de fora, embora tudo lhe diga que é. E então naquele momento, quando tudo está gritando quão real é, independente de sua percepção disso, é então que você tem que começar a aplicar este princípio. E alguém que não quis te ouvir, mas você o ama. Você vai contar para todo mundo. Ele não vai te ouvir, no entanto, sem o seu consentimento, você o vê, como ele gostaria de ver a si mesmo. E talvez ele seja um dos 9 que nunca mais voltam. Por que vai acontecer tão naturalmente com ele? Ele nunca vai pensar que você de alguma forma teve alguma parte nisso. Então deixe-o em paz, perfeitamente bem. Mas, para sua própria satisfação, você viu uma transformação, o cego não é mais cego, e ele não era mais coxo. Ele não voltou para casa trazendo desculpas para sua esposa de que as coisas estão ruins, a competição é horrível, então ele não é mais manco. Ele chega em casa com a cabeça erguida e é maravilhoso. E então você ouviu falar disso, não importa, você ouviu. E assim, o coxo não é mais o coxo. E você está conquistando. E posso lhe dizer, não posso lhe dizer a emoção e a alegria que vem ao indivíduo que sobe nessa forma serpentina direto para Sião, e se torna um membro da hierarquia. Ele sabe no fundo de sua alma que se ele permanecer por mais 10 anos ou 20 anos ou qualquer intervalo, é apenas até que a roupa pela última vez saia, pois ele subiu. Mas ele espera que tenha contado para que eles entendam até o ponto em que acreditem e pratiquem, que eles também possam iniciar o processo de construção da cidade, começando, sim, em círculo, mas também para dentro ao mesmo tempo. E assim, é interior, tudo é feito em silêncio, e eles sobem um dia quando menos esperam. Agora vamos entrar no silêncio.